Galera, agora eu vou mostrar minha casa. O primeiro campo que eu gosto de gravar e mostrar pro pessoal é uma área que tá ali, ó. A área ali. Tem duas áreas. E depois eu vou mostrar. Aí eu gosto de gravar aquela área ali primeiro, ó. Por quê? Porque ele é pequeno e os grandes eu gosto de começar depois. Os grandes demoram muito. Então, vamos lá. Vamos mostrar. Vem aqui a área, bem-vindos à área. Na entrada tem este negócio pra trancar, que pega a porta aqui. Aí aqui tem esse negócio aqui pra coisar a porta. O tapete tá bagunçado, o rodo que fica aqui, mas ele ficava ali, ó, no cantinho. Ficava ali no cantinho, ali no cantinho. Aqui no cantinho. E agora ele tá aqui. E aí aqui tem essa porta de vidro. Aqui foi eu que pintei, eu tava pequena ainda. E essa porta quebrou um negócio aqui, ó. Tem até a marca aqui atrás, ó. A marca. Essa aqui é a marca disso aqui, ó. Legal. Aí aqui tem a porta. Ela é de vidro, ó. Dá pra ver a gente lá. Olha a máquina. Então vamos lá. Entrando, aqui tem na pia, que é a pia, né? Aí aqui tem essa pedra, a pia, dentro da pia tem uma escova, um ralo, ali ó, deixa eu mostrar. Ralo, aí aqui tem outra pia. Aí aqui tem esse negócio de ficar ralando